de Edson Gomes.
até parece que sou fera. Quando a polícia cai em cima de mim, até parece que sou fera. Senhor Jesus Cristo, autoridade maior do universo, faremos desta noite a noite mais tranquila deste lugar, que este lugar já viu, a noite onde a paz será o principal objeto, será o principal veículo desta noite, onde as pessoas que estão aqui congregadas usufruirão desta paz, irão usufruir desta paz que emana do Deus Todo-Poderoso, do Altíssimo. Come on, baby! Vamos dançar esse reggae numa paz, numa boa, uma tremenda luz. E eu determino que o Espírito de Deus esteja aqui agora, nesta hora, para controlarmos. Não devem servir para impedir o nosso amor. Oh, meu bem, a cor da minha pele também não vai impedir o nosso amor. Diga pra
nada queremos. Diga pros seus pais, não vou incomodar. Só queremos desfrutar desse nosso amor. Já que podemos sustentar sem danos, sem traumas, sem sacrifícios. Então, oh, minha amor, querida, minha amor, querida, minha amor, querida, minha amor, vem mais, darling. Então, oh, minha amor, querida, minha amor, querida, minha amor, querida, minha amor, vem, querida. Sacrifícios. Então, oh, minha amor, querida, minha amor, querida, minha amor, querida, minha amor, vem mais, darling. Então, tá bonito, tá bacana mesmo. Que autoridade divina impere aqui nesse lugar, que nada nos aconteça, nem a mim, nem a vocês todos. Todos devem retornar para suas casas em segurança plena. Come on, baby! Pode nos salvar. Amor. Somos senhores das favelas. Amor. Somos senhores da pobreza. Amor. Pouco alimento em nossas mesas. Conclusão: o país é culpado. Quando o mestre então voltar, das calçadas, somos senhores das sinaleiras, superlotamos as penitenciárias. Conclusão: o país é culpado. Somos sobreviventes do tempo, somos filhos da santa esperança, somos passivos resistentes, mergulhados em toda essa lama. A razão do nosso viver, meu Deus, é teu filho que vem nos salvar. Somos os analfabetos, orgulhosos e indiscretos, grandíssimos idiotas. Conclusão: o país é culpado. O país é culpado. O país é culpado, sim. O país é culpado. O país é culpado, sim. O país é culpado.
I give you simply good things.
eu mando fogo daqui pra aí. E vocês dançam no fogo. Ah,
pessoas que não tem nada. Quem vai à guerra sofre de muita tristeza. Principalmente a incerteza do nosso lugar. Estão aguardando ansiosamente, em profundo sofrimento. Eu toco o povo, eu toco o povo.
tornou-se um drama. A sexta aí e o povo bebendo lama. Por culpa de tamanha incompreensão, a seca arrasa a memória do sertão. Eles nem sabem qual é a maneira de exterminar de uma vez com essa seca. E quando eles pensam, o povo cumpre sozinha.
canção. Não é axé, galera. É preciso que vocês entendam. Eu sinto muito não poder atender ninguém aqui agora, nessa hora, porque eu estou concentrado. Eu estou incumbido com o objetivo de passar para vocês uma mensagem. Espero que vocês estejam interessados em ouvir, que pelo contrário, vocês não estariam aqui. E eu preciso e necessito estar concentrado para poder articular as minhas palavras da melhor maneira possível, para que vocês possam me entender claramente. Então não posso estar concentrado no microfone e dando atenção. Não receberei ninguém aqui agora no palco, ok? Depois então atenderei as pessoas, como já é de praxe. Mas aqui no palco não darei atenção. Mergulharei profundamente no meu canto, na minha mensagem. Porque sou cantador de mensagem. Não sou axezeiro e não sou pagodeiro. Aqui é mensagem pura. Aqui não tem graça no palco, não é seriedade. É resistência, é coisa séria. Eu mando brasa daqui e vocês absorvem daí, para ver se vocês conseguem prender alguma coisa na caixola e levar para casa para pensar e refletir. Não dormir e acordar do mesmo jeito que se deita. É preciso exercitar o pensamento. É preciso prestar atenção naquilo que se fala, naquilo que se propaga. Talvez seja possível a gente aprender alguma coisa. Tchau! Tira a morte. No campo de batalha, a morte é mais forte. Uou!
matar a quem não te fez nada. Oh, faz morrer por nada fiel. Derrama seu sangue. Em favor de quê, de quê? E a família te espera. Toda a família desespera. Oh, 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 oh. We'll be right back.
aconteceu num abraço que a morena me deu. Foi num abraço que a morena me deu. Foi nesse abraço que aconteceu. Menina bacana que rola na cama, me namora. Bacana que rola na cama, me namora. Me namora. Agora que eu quero ver Natal no Gogó da Rua. E pode ser mais alto. Gravamos um CD, mas nós estamos preparando, já estivemos em estúdio, já brigamos com gravadora, já voltou tudo atrás, mas nós estamos preparando o trabalho, praticamente está pronto, mas estão nascendo outras canções e nós queremos apresentar para vocês aqui algumas dessas canções, para que vocês tenham oportunidade de acompanhar de perto aquilo que nós estamos desenvolvendo, elaborando, para que daqui a um pouco vocês têm alcance das suas mãos, dos seus olhos, dos seus ouvidos. Uma canção que eu trabalhei ela na primeira pessoa, uma canção que ela aborda as consequências de uma vida destruída, a consequência da marginalização, a consequência dos caminhos tortuosos da vida, a consequência de viver no sistema das trevas. As coisas que falarei nesta canção, Eu não sou a pessoa dessa canção. Eu não sou o personagem que vive essa canção. Mas são vários personagens que estão nos presídios, que estão nas penitenciárias, que estão nos caminhos tortuosos da vida, que estão com seus pés correndo ligeiramente para derramamento de sangue, para a prática da violência. Inquilino das prisões. Esta canção eu dedico a todas aquelas pessoas que estão oprimidas, que estão nos presídios, nas penitenciárias, que estão impedidas de viver a liberdade. Yeah! Come on, baby! Oh!
só. Eu bebi a cachaça, uma desgraça só. Eu fumava maconha, tirava pó. Eu bebi a cachaça, uma desgraça só. Eu era perigoso. Na casa do meu pai, lá tudo é o amor, sem distinção de cor. Na casa do meu pai, lá mora o Senhor, majestoso Senhor, que me tem amor e que muito me amou. Já me salvou, o inquilino das prisões, que liderava as rebeliões. Agora estou convivendo na casa do meu pai. Continuar subindo aqui no palco. Já falei que aqui não é show de axé. Aqui não é show de axé, não é pagode, ok? Aqui é show de concentração. E eu peço para a segurança tomar posse aqui, não deixar que a pessoa suba no palco. Ou então não tem condições de dar continuidade no show. Se todo mundo achar que tem que subir no palco, todo mundo acha que pode subir no palco. Qual é de mesmo?
também. Não, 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 não. Eu não posso perder meu bem. E o trem já vem. Se você vem, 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 vem agora. Se tem olhos, veja. Se você vem, tem a pressa, corra. Tem ouvidos, ouça a trombeta. Não posso perder o trem que vai pro além. Não, não, não. Eu não posso perder meu bem. E o trem já vem. Não posso perder o trem que vai pro além. Não, não, não. Eu não posso perder meu bem. E o trem já vem. Thank you.
Felizmente a energia virou-se, transformou-se aquela energia que começara na paz, na tranquilidade. É lamentável que esta coisa ocorra quando se está passando uma mensagem positiva. Mas vamos dar continuidade. Vamos nessa. Vou encontrar uma dessas feras bem disposta a me envolver. São as cenas das ruas que revelam, desmascaram o sistema. A verdade todo tempo escondida, quem está acordado pode ver. E quem já foi curado, pode ver. Alguém vai dizer, é ele o ladrão. Essas cenas são tão tristes, são racistas, arrogantes, prepotentes. Na verdade tudo é fruto do racismo. É verdade, é verdade, é verdade. Quem puder, então prove o contrário. Alguém vai dizer, é ele o ladrão. É uma leve sensação, oh, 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 que sempre me ocorre. E sinto sempre um par de olhos o tempo todo a me vigiar. Eu sinto sempre um par de olhos. Eu sinto thank you.
estou nas ruas, sinto uma sensação que alguém vai gritar, pega o ladrão. Alguém vai dizer, é ele o ladrão. É uma leve sensação, oh, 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 que sempre me ocorre. E sinto sempre um par de olhos o tempo todo a me vigiar. Eu sinto, eu sinto sempre um par de olhos. Quando estou pelo supermercado da vida, pelas agências bancárias, o tempo todo a me vigiar. Todos os lugares que eu fico. Ser um cidadão honesto, sem antecedentes. Aí, meu irmão, é tudo. Aí é dureza sobreviver nesta terra dos homens maus, que impera o poder das trevas. Todo mundo é suspeito, principalmente os humildes, principalmente aqueles que vêm de longe, aqueles que vêm dos guetos, que vêm com a marca do sofrimento estampada em seus rostos, suas faces, encarnando a sofrer. Nosso território está completando 500 anos. 500 anos que os belos portugueses estiveram aqui e tomaram de assalto a terra tupiniquim. E hoje, índios, proprietários legítimos, tem que ter segurança, área de segurança para sobreviver na tua própria terra. E os invasores estão aqui. E muitos de nós somos descendentes dos invasores. E muitos de nós somos arrogantes e não olhamos para trás. Não olhamos para o nosso passado, para a nossa linhagem, o que eles fizeram. E hoje nós pagamos, toda a sociedade paga, porque um país foi construído no lamaçal de sangue. E todo esse sangue está clamando por justiça. Tanta violência, que essa violência chegou até os céus. Esse gemido, esse clamor chegou até os ouvidos do Deus Todo-Poderoso. E por isso mesmo que toda a sociedade está gemendo, está encurralada, vivendo na tua própria armadilha, colhendo aquilo que plantou. Tchau! E nós somos os sobreviventes de toda essa consequência e todo esse desastre. Nós somos filhos da esperança, da santa esperança. E sabemos que o nosso resgatador já veio e virá em todo o poder para nos resgatar. E então os artistas do sistema, aqueles que estão acumulados com o sistema, com o poder, eles fizeram suas canções homenageando esta data. E nós também fizemos a nossa visão. A visão daqueles que estão abandonados nas favelas, nas calçadas, à margem da sociedade.
500 anos. Abriu minha ferida, não tenho dúvidas, dúvidas. Minha conduta é a fuga. Há 500 anos que relatam a mentira, há 500 anos que confirmam a mentira. Não tenho dúvidas, dúvidas. Minha conduta ainda é fuga. Passando as crianças, os índios sem desgraça, os negros em mancadas. Há 500 anos que estou fora dos planos, há 500 anos que eu venho mendigando. E mesmo assim, as migalhas, e mesmo assim, são migalhas. Meu coração se aperta, meu coração desperta, meu coração deseja, meu coração peleja por minha liberdade total nesta cidade. Há 500 anos eu trabalho para os brancos, há 500 anos eu vivendo nesse engano. Eu quero as provas, quero provas. Eu quero as provas, sou a prova. Eu a própria prova. Oi, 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 oi. A turbulência tomou conta do espaço. Meu coração se aperta, desperta, meu coração deseja, meu coração beleza, por minha liberdade total nesta cidade. Há 500 anos eu trabalho para os brancos, há 500 anos eu vivendo nesse engano. Sobrevivência dura na resistência. Eu quero as provas, quero provas. Eu quero as provas, sou a prova. Eu a própria prova. Oi, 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 oi. Vamos fazer a canção de encerrar. Criminalidade. A turbulência cresceu assustadoramente e já é hora da gente partir, cantar a última e se despedir de vocês. Criminalidade. Down.
tapete. Às vezes a polícia entra no jogo. A gente precisa de um super-homem que faça a mudança imediata. Tchá, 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 tchá. E mesmo a polícia pode descobrir certas palavras organizadas. Eu não notei tanta violência.
no órgão Henrique. Será que é devido à presença do Espírito que emana do Deus Altíssimo? Será que és a razão? Eu não vejo outro motivo. Eu tenho certeza que sim. O incômodo, todo esse incômodo está sendo provocado porque as trevas estão em apuros, porque a luz se faz presente. E quando a luz se faz presente, as trevas se incomodam. Na guitarra de cor avermelhada, Tony. Estou muito sentido, galera, com essa, com tamanha violência desta noite aqui. E uma noite que prometia, prometia muita harmonia. E eu vejo briga daqui, briga ali. Muita opressão neste lugar, muita opressão, muita opressão. Dos teclados, Scooby. Vocês brigam. Se vocês quiseram, vieram a fim de brigar, então por que vieram aqui? Seria bem melhor que ficassem em casa. Seria bem melhor. Desmancha prazeres. Desmancha prazeres. Esses camaradas se armam com as armas das trevas, com as armas do demônio, com as armas de Satanás, e vem se manifestar aqui, onde está fluindo a imperiosa majestade do Senhor Jesus Cristo. Na guitarra preta, Antônio Augusto. Tá amarrado, tá amarrado. Eu te amarro, animal, e te coloco sobre os meus pés, com a autoridade que o Senhor Jesus Cristo me dá, com toda a autoridade. Eu te amarro com toda a autoridade que provém de conexão com Deus Pai, no nome do Senhor Jesus Cristo. O poder da luz tem que prevalecer em qualquer lugar. Porque não há nenhum poder que possa subsistir diante do teu poder. E toda essa algazarra cessará agora mesmo. Porque eu tomo posse da autoridade que Ele mesmo me dá, em conexão com o Pai. E eu determino que a paz volte a reinar aqui neste lugar. E que o espírito das trevas, os espíritos possuídos, não se manifeste mais. Isto é uma ordem, é uma determinação, usando a autoridade que emana do Senhor Jesus Cristo. Não se manifestará mais os demônios. Não se manifestará mais os espíritos das trevas. Nenhuma potestade, nenhum principado, nenhum poder oposto ao poder da luz. Porque nem mesmo um nome foi pronunciado nos séculos e séculos que passaram e os séculos que estão passando, maior que não estivesse sobre os pés do nome poderoso do Senhor Jesus Cristo.
na bateria, Sérgio. Ou não. Tomando posse, meu pai, da tua autoridade espiritual, porque tudo tem nos concedido bênçãos, todas as sortes de bênçãos nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Vocal, Suzele Nelma. Não chore não, meu bem, não chore não. Eu voltarei um dia trazendo alegria, com muita harmonia da música reggae. Graças a Deus, meu Deus. Graças a Deus, meu Deus. Graças a Deus, meu Deus. Os sinais poderosos que acompanharam os profetas. Eu não te creio, não. Me acompanha você, creio, eu te creio. Eu não te creio, não. Eu tô com medo, eu te. Eu não te creio, não. Faz prevalecer, meu Pai, o teu poder, a tua glória. Eu não te creio, tua majestade. Não, não, não. Oh, não. Vocês, canções que consolam, proveniente unicamente da carne, canções que falam, que falavam e continuam falando dos nossos problemas corriqueiros, do que ocorre em nossas vidas, em nossas localidades, nós que viemos de lugares distintos, cada um trazendo em si os seus problemas, seus conflitos e suas opressões. Esta música, assim como outros cantores do mesmo estilo, passam consolo, conforto carnal. Mas desta vez eu estou trazendo para vocês um consolo, algo mais profundo. Aquele que consola a alma. E se nesta noite passei para vocês algo corruptível, eu peço que vocês desconsiderem tudo que foi falado aqui nesta noite. Mas se porém eu tenha passado algo incorruptível, que vocês possam guardar em vosso coração, que por ouvir a palavra vos libertará. Que a palavra de Deus é a palavra viva e ela liberta da opressão. O que muitos não sabem é que os vossos corações estão obtusos, sem olhos, cegos, e vocês não podem entender e vocês não podem ver.
a monstruosidade, o maquiavélico, o animal que está por trás de vocês, que está dentro de vocês, usando vocês dia a dia, oprimindo vocês, pondo enfermidades em vocês, pondo doença, pondo tristeza, destruição e violência, e vocês nem sequer desconfiam quem está por trás disso tudo. É porque o vosso coração está obtuso, sem olhos do entendimento, galera. E vocês podem até me perguntar: o que vocês, que esse cara está falando? O que ele encontrou? E como eu posso encontrar? Talvez alguém queira perguntar: como eu poderei encontrar também? Há vários lugares, e um só Deus está nesses lugares vários. Vocês também podem ter a curiosidade de buscar em um livro chamado a Bíblia. Vocês encontrarão lá as palavras, se é que vocês terão coragem, e se tiver porventura coragem de pegar e abri-la, vão também passar por uma passagem de ter a coragem de não adormecer, porque geralmente a gente adormece quando lê aquelas palavras, porque elas são palavras vivas. Quando vocês leem os livros didáticos, vocês não dormem. Quando vocês leem os livros do sistema, não tem sono. Quando lê os livros pornográficos, não tem sono. Quando lê os poemas, não tem sono. Quando os lê, tem a oportunidade de ler as doutrinas mães, ninguém dorme. Porque aquelas doutrinas são para doutriná-los, são para adormecê-los, são para deixar a mercê do vampiro, são para deixar a mercê do destruidor, é para deixar vocês a mercê do maquiavélico, do monstruoso que está dentro de cada um de nós, que nós temos que lutar dia após dia para matá-lo, para destruí-lo. Oh, meu Deus! E então, galera, se todas essas coisas que eu falei aqui agora foram coisas corruptíveis, jogue fora. Mas se elas forem corruptíveis, guardem em vossos corações, que ela vos libertará e vos dará o conhecimento, o entendimento, e abrirá os seus olhos para que vocês possam ver a verdade, a verdade, a verdade, a verdade. No trompete Gilberto, no sax alto Cunha. Grandiosas bênçãos nas regiões celestiais, em nome de Cristo Jesus. E para que ele ficasse acima, a autoridade suprema, Deus colocou como cabeça da igreja, e todo poder e potestade e principado e domínio e nome estão sujeitos aos seus pés. O rei, majestade imperiosa, Senhor Jesus Cristo, o Senhor que reina na minha cabeça, que dirige a minha vida, que controla a minha alma, que me resgatou das mãos do maligno, que me tirou da sombra da morte,
do domínio das trevas, do sofrimento, da opressão, da tristeza, que me tirou de um estado de morte para um estado de vida eterna. Oh, meu Pai, eu te agradeço tanto, Senhor, e não cessarei meus agradecimentos por ter me convidado a participar da tua imensa e grande, maravilhosa família, onde tudo é o amor, onde tudo é a alegria, e a minha força é a tua alegria, Senhor. É que chupou, me se abanda, come raça. Já! A alegria do Senhor, a minha força é. E tudo eu posso no Senhor. Eu sou mais do que vencedor. No Senhor eu sou mais do que vencedor. E as trevas não podem mais reivindicar. Não podem mais reclamar a minha vida. Porque agora estou nos braços do Altíssimo. Edson Gomes e a banda Cão de Raça. Um, dois, três. E as minhas raízes, eu balanço. Esta é a saideira de verdade mesmo. E se tiver briga, eu largo pela metade. Se acontecer algum motim só, um motim só que eu vejo, e aí já era. Vem me regar, mãe. Vem me regar, oh, oh, oh. Vem me regar, mãe. Yeah, vem me regar. Como é que é? E eu sou uma árvore